Olá pessoal, estamos aqui de volta para a nossa revista Ensino e Informação com as nossas videoaulas, como de costume. Nosso site é ensinoinformacao.com e hoje nós vamos estar falando sobre conjuntos enumeráveis e os conjuntos não enumeráveis, ok? Vamos fazer uma distinção primeiro com respeito a conjunto finito e infinito. Tá certo? Bem breve, sem dar definição. Depois nós vamos dar. Com conjuntos. Seja A um conjunto qualquer, tá certo? Esse conjunto A, ele é finito ou ele é infinito? Tá certo? Depois nós vamos dar a definição do que é finito e infinito. Se ele for finito, tá certo? A gente vai dizer o que acontece com ele em termos de cardinalidade. Se ele também for infinito, ele pode ser classificado como finito enumerável, enumerável e não enumerável. Não tá ok? Essa é a primeira distinção que a gente quer fazer, tá certo? Então agora vamos à questão de conjunto A nosso ser infinito, mas enumerável, tá certo? Então, um conjunto A é enumerável em duas condições, C ou. Então, CA é finito, ele é enumerável, tá certo? E tem lá os N elementos no conjunto, tá certo? Uma quantidade que se pode contar lá dentro do conjunto, tá certo? Ou, se existe uma função dos números naturais, a esse conjunto A que seja uma bijetora, função bijetora, tá certo? Então, subentende que um conjunto é enumerado quando ele pode ser contado, tá certo? Então, tanto o A vai ser enumerável quanto o N vai ser enumerável. Então, está se supondo, pela teoria do conjunto dos números naturais, que esse conjunto aqui, né? 0, 1, 2, 3 e assim por diante, né? Ele é enumerável no sentido do processo de contagem, tá certo? Você vai contando os elementos dele. É possível contar 1, 2, 3, 4, 5, até quando você não puder mais, tá certo? Mas nunca vai esgotar o número de elementos, tá certo? Porque ele é o quê? Infinito, antes de tudo. Então, um exemplo aqui de conjunto infinito enumerável é o P, que é igual ao conjunto dos pares, dos números pares, tá certo? Assim como os ímpares também, porque a gente viu a bijeção para nós, F de N em P, né? Que leva um N aqui em 2N, tá certo? Essa função é injetora, por sua inversa, tá certo? Portanto, ela é injetora, né? Injetora e sobrejetora é bijetora, tá certo? Então, um conjunto, ele é enumerável quando ele é finito ou quando existe uma bijeção dos números naturais nele, tá certo? Então, está subentendido que no processo da construção dos números naturais, entende-se que o conjunto é enumerado quando ele é dessa forma aqui, ó, tá certo? Do N, ok? Vamos ver mais um exemplo? Então, mais um exemplo agora. Agora que é muito, muito sutil essa questão aqui. Conjunto dos números inteiros, tá certo? Nós vamos mostrar que é enumerável, tá certo? Esse aqui eu usei para nós, para os números inteiros. Menos 3, menos 2, menos 1, 1, 2, 3. Vamos ver a questão aqui do zero depois aqui, tá certo? Então, na verdade, nós vamos definir a função de Z em N, tá certo? Da seguinte forma, vamos ver se 1 vai aparecer aqui, tá certo? Da seguinte forma, F de N vai ser 2N se o N for positivo. E o f de n é menos 2n mais 1 se o n é negativo. Tá certo? Então, como é que vai acontecer? O 1 é positivo, então o 1 vai ser elevado em 2. Tá? O menos 1 aqui é negativo, vai ser elevado em 3. O 2 é positivo, vai ser elevado em 4. O menos 2 é negativo, vai ser elevado em 5. O 3 é positivo, vai ser elevado em 6. E o menos 3 é negativo, vai ser elevado em 7. Tá certo? A única coisa que eu não tenho aqui é 1 aqui, ó. Tá certo? Então, o que que acontece? Aqui, na verdade, vai ser, essa função é de z em n menos 1. Os livros não foram muito corretos nessa parte. Eles não tiveram a atenção devida, tá? Porque mesmo que eu coloque aqui o zero, como tendo ali, eu teria que decidir se o zero é par ou é ímpar. Porque se eu colocar o zero, o que que acontece? Se eu considerar o zero como par, o zero vai levar no zero, tá certo? Então eu teria aqui zero, tá certo? O zero ali dentro, ali, como número natural, já que os inteiros estão lá com zero. Se eu colocar o zero como ímpar, tá certo? Ele vai levar em 1, tá certo? Então isso aqui não é uma função, tá certo? Um número elevado em dois números diferentes. Esse aqui é diferente, o zero aqui é diferente de 1, tá certo? Então não seria uma função, tá certo? Por outro lado, se eu decidir que o zero é par, tá certo? Que o zero é ímpar, daí sim eu teria 1 ali. Então, para evitar esse rolo aí, vamos deixar como a maior parte dos autores fazem. Talvez seja esse o motivo de não considerar o zero aqui, né, nos inteiros, e não considerar o zero no conjunto dos naturais. Então, obviamente que, como eu não tenho o zero lá, eu não vou conseguir para essa função o 1 aqui, tá certo? Então, eu vou conseguir do 2 para frente, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, na verdade, essa nossa função aqui, ó, se os livros forem mais atentos e tiver tempo de corrigir no nosso vídeo, vai ser de z em n menos 1, tá? Que não vai mudar nada. Tirando um elemento de um conjunto infinito, ele continua sendo infinito, do mesmo jeito, tá certo? E se ele for numerável, como ele é numerável aqui, ele vai ser numerável com esse aqui ou com um adicionado aqui. Então, se eu adicionar agora aqui aquele número lá, ou 1, tá certo? Nós continuamos com n igual a 1. Agora, o que que nós vamos fazer agora? Para mostrar que o z é numerável, vamos colocar f na menos 1. Porque essa função aqui é bijetora. É bijetora. Toda função que é bijetora, que é injetora e sobrejetora, existe uma inversa dela. E nós vamos denotar por g. Tá certo? Então, g, que então f na menos 1 de x, tá certo? Vai ser uma enumeração. Vai ser a numeração dos conjuntos dos inteiros. Vai ser uma função g, agora, de n em z. É o que nós estamos querendo fazer. Então, essa aqui vai dar a enumeração. Enumeração dos elementos de g. Tá certo? Essa função g aqui, como a inversa da f, que é de n e z, vai dar a enumeração lá dos elementos de g, tá certo? Então, portanto, z é enumerável. Vamos ver agora que q é enumerável, os racionais. Então, nosso segundo exemplo, então, é mostrar que o conjunto dos racionais, todos os números, as frações da forma p sobre q, com p e q pertencentes aos números inteiros, né? Com q diferente de zero, aqui subentendendo que q agora possa pertencer aos inteiros. Esse que é o problema. Agora a gente quer que zero não pertença aos naturais e nem aos inteiros. Agora aqui a gente tem que considerar o fato de que tem que ter o zero sobre q, né? Aqui o p igual a zero pode, para poder dar o zero, tá certo? Então, vamos considerar a função do z, produto cartesiano z. O que é o z produto cartesiano z? O conjunto de todos os pares ordenados onde m pertence a z e n pertence a z. Nós vamos levar esse par ordenado no número racional daquela forma lá, m sob n. Tá certo? Então, observar que F é observar, é só observar que F é bijetora. Tá certo? É injetora e sobrejetora. Muito fácil. M, M1, M1, N1. Tá certo? E vou pegar aqui M2 e N2, tá certo? Os dois tá diferente. Com M1 diferente de M2 e o N1 diferente do N1, é óbvio que M1 nem sempre, na verdade, né? Porque não pode, porque eu posso colocar aqui um 4 e um 2. E aqui eu posso colocar um 8 e um 4, tá certo? Tá? Tem que tomar esse cuidado aqui. Mas ela é injetora sim, tá? Tá certo? Para garantir, para não ter problema de coisa, teria que pegar dois elementos que não estejam. Dois elementos M e N. E aqui um M2 e um N2. Que sejam, que não estejam na mesma classe. De tal maneira que M, produto dos meios aqui, M sub N, né? Diferente de M2 sub N2. Teria que pegar um elemento que não fosse da mesma classe. Então é isso que a gente está querendo dizer. Se eu pegar um elemento que não está na mesma classe aqui, 4 e 2 daqui, 8 e 4 estariam na mesma classe. Esse aqui é diferente desse, esse é diferente desse, mas o resultado dá 2. Seria elevado em M sub N, que iria dar 2, tá certo? Então teria que tomar cuidado aqui. Mas de modo geral, ela é injetora sim, tá certo? Tomando esse cuidado de não pegar elementos que estejam na mesma classe. Pegue dois elementos que não estejam na mesma classe aqui, tá certo? Não é que seja diferente, que não estejam na mesma classe aqui. Aqui classe, tá? Então dois elementos que não estão na mesma classe vão ser elevados em dois elementos que não estão na mesma classe lá, tá certo? No mesmo número lá, tá ok? Então por isso que é injetora e sobrejetora. E então Q é um conjunto enumerável. Então já temos os naturais, que é enumerável, temos inteiros, que é enumerável, e temos racionais, que é enumerável. Vamos ver agora um conjunto que não é enumerável. Então, agora um exemplo de um conjunto A infinito não enumerável aqui, ó, não enumerável, tá certo? Que eu não possa enumerar os elementos dele conforme N e Z e Q, tá certo? Então, o primeiro é os conjuntos reais. Eu posso até enumerar os inteiros que estão aqui dentro, né? Os naturais que estão aqui dentro, certo? Os naturais, está contido dentro dos inteiros, está contido dentro dos racionais, que está contido dentro dos reais, que está contido dentro dos complexos, tá ok? Então, até aqui, esses aqui são enumeráveis. Enumeráveis. E aqui, o R é não enumerável, portanto, o que contém o conjunto não enumerável vai ser não enumerável. Então, esses dois aqui, ó, vão ser não enumeráveis. Tá certo? Uma questão que se coloca é que todo intervalo é um conjunto não enumerável, tá certo? Primeira coisa que nós vamos ver é que existe uma bijeção desse intervalo aqui, menos 1, 1, na reta, através dessa função aqui, tá certo? Se vocês verem bem, essa função f aí é bijetora, bijetora, tá certo? Ok? Obviamente 1 aqui não pertence, né? Então aqui não vai dar 1, não vai dar 0 aqui embaixo do denominador. Tá ok? Vamos ver mais um fato aqui, ó. Pessoal, nós já vimos que o intervalo menos 1 e 1 é não enumerável, né? Porque existe uma bijeção dele com os reais, tá certo? Os reais, eles, né? A gente vai ver que tem a mesma cardinalidade. É aí que eu já estou começando a chegar. Certo? Então, qualquer intervalo que eu pegar A, B é não enumerável. Qualquer que seja A e B. Por quê? Porque aqui, ó, pela construção gráfica, tá certo? Se eu pegar um ponto aqui qualquer, unir ele no A que está aqui e no B que foi me dado aqui, tá certo? Tá certo? Se não for para cá, eu estendo mais, tá certo? Eu pego um ponto diferente aqui. O importante é que, através dessa reta aqui, dessas retas que estão pegando aqui, cada ponto daqui, ó, tá certo? Vai corresponder a um único ponto que está aqui, tá certo? Se eu pegar um outra reta aqui, ó, tá certo? Cortando aqui, esse ponto aqui vai estar identificado a esse ponto que está aqui. Então, se eu pegar infinitas retas, que vão ser infinitas retas não enumeradas, um conjunto de retas não enumeradas, entendeu? Não posso numerar o número de retas, tá certo? Eu vou conseguir infinitos pontos não numerados, cada um, esse aqui se identificando com esse e esse se identificando com esse. Então, isso aqui permite para mim uma bijeção. Estabelecer uma bijeção entre o intervalo menos 1 e AB. Portanto, aqui, né, existe bijeção, tá ok? Entre o intervalo menos 1 e o intervalo AB. Dessa forma gráfica que foi estabelecida aí, tá certo? Qualquer intervalo, na verdade, vamos dizer assim, qualquer intervalo que está aqui, entre aspas, lá falando em cardinalidade, vai ter a mesma quantidade de elementos do que esse e a mesma quantidade de elementos de que R. Ok? Esse que nós vamos chegar agora, tá certo?